que tu tem aí, velho? Esqueci os teus problemas. Tu que isso, cara? É massa mesmo, velho. Não, velho. Pega, moço. Porque se tu não gostar, tu não usa de novo. Não, velho. Confia, isso, moço. Vai dar ruim, galera. Confia, moço. Meu nome é Kleber e eu tenho 15 anos. E eu cresci numa família que nunca me deu importância. Sempre, tipo, deixava largado. Quando eu deixava largado, eu saía pra rua. Fui criado basicamente pelos amigos, pela rua, porque... E eu gostava de andar de skate, tentava arranjar um dinheiro pra comer. Meus pais iam assim, comigo em casa ainda, assim, só ia basicamente pra dormir, porque era a família mais desunida que eu já vi. Não sei como sair dessa família, assim, praticamente. E... Eu tinha muitos amigos e um desses amigos conhecia outros caras que, tipo, era da pesada, assim, tipo, gostava de drogas, era o tráfico. E mas eu nunca tive medo, assim, tipo... Eu quero que você diga um negócio pra mim. Quê? Só isso? Ei! Meu nome é Patrícia, eu tenho 14 anos e minha história começa quando meu pai e minha mãe se separam. Minha mãe arrumou um outro homem pra casar. Ele de início parecia ser uma boa pessoa, ele tratava minha mãe bem, me tratava bem, ele me dava presentes, ele conversava muito sobre o relacionamento dele com minha mãe. Só que alguns anos se passaram e ele começou a mostrar quem realmente ele era. Ele era uma pessoa agressiva, ele bebia muito e ele começou a agredir minha mãe e me agredir também. E uma vez, ele entrou no meu quarto, minha mãe não estava em casa, e começou a me ameaçar e abusar de mim. Daí, depois disso, ele começou a, todos os dias, abusar de mim e começou a me ameaçar também. Falar que se eu contasse pra alguém, ele iria matar minha mãe, iria me matar. Então eu fiquei com medo de contar com minha mãe, só que... Eu comecei a passar mal alguns dias depois e descobri que eu estava grávida. Então eu tive que contar pra minha mãe. E eu contei, ela ameaçou ele e denunciou ele também. E ele foi preso. Só que eu fiquei grávida dele e eu andava na rua e as pessoas me olhavam com um olhar torto, com um jeito meio estranho. Tipo, conversava sobre mim entre elas. Eu sabia, dava pra perceber que era de mim, porque elas olhavam com um olhar estranho. E isso foi muito horrível, porque elas mal sabiam que não tinha visto.
tenho 17 anos. O que eu vou contar da minha história é um pouco de uma história de muitos jovens da minha idade, mais nova ou mais velha. Eu tinha meus pais, eles faleceram. Daí eu fui morar com meus tios. Meus tios nunca foram com minha cara, eles não queriam que eu morasse lá com eles. Meu tio é alcoólatra, ele bate na minha tia. E eu moro com eles desde os meus 3 anos de idade e sempre apanhei. É muito difícil porque eles cobram de mim, cobravam dinheiro e que não ia viver sobre as custas deles. Eles nunca pediram nada pra mim, nada, não forçaram a estudar. E hoje eu tô onde eu tô. Eu recebi uma proposta de uma amiga porque ela tava precisando de emprego. E ela falou que tinha um emprego muito bom. E como eu tava precisando de dinheiro, tava necessitada de dinheiro, tava necessitada de alguma coisa boa pra minha vida, porque eu não aguentava chegar em casa e levar um tapa, um murro do meu tio bêbado. Eu não aguentava ver minha tia chorando. Por mais que eles sejam tudo que eles são, eles me criaram. E eles cobram dinheiro pra mim e não me deram ensino, não me deram nada de qualidade. Daí eu pedi pra minha amiga uma ajuda. Ela disse que a única ajuda que tem é vender o seu próprio corpo. Foi a única solução, a única saída que eu tive no momento. E eu liguei pra ela desesperada e falei, não aguento mais, vou ter que vender meu corpo. Assim como acontece comigo, acontece com muitas meninas hoje em dia que desde a sua infância elas se prostituem por seus próprios pais, colocam elas dentro das ruas, colocam elas no meio de BRs, com 5 anos de idade, 9, 8 anos de idade para se prostituir. É a única saída que tem. A gente não escolhe. É a única saída. E eu liguei pra minha amiga desesperada e falei, eu vou vender meu corpo. Eu já sofri tanta coisa. Já passei por tanta coisa. Eu fui parar em lugar e que eu nunca não sabia onde era. Já me doparam, já fizeram de tudo comigo. Mas eu sempre continuei por causa da necessidade do dinheiro. Eu sinto falta dos meus pais. Eu sinto falta de ter um amor na minha família. Não é fácil. Você planejar todo um futuro, você querer estudar, você olhar para suas amigas mais velhas e ver elas com trabalho, ver elas casadas, com filhos e você na sua vida de prostituição. A prostituição é uma coisa muito difícil. Você não escolhe aquilo. E você não importa o que está fazendo ali. Você só tem que se prostituir para conseguir dinheiro. E do mesmo jeito, eu dando dinheiro para os meus tios, mas meus tios ou não, eles não importam, eles só querem mais. Eu não quero nunca que eles descobrem que consigo dinheiro assim. Eles acham que eu tô trabalhando, ou numa loja de shopping, ou qualquer outra coisa. Prefiro não falar. Eu jogo na minha cara todo dia que eu sou uma piranha agora realmente. E é isso.